Nerka verena a imburatimusa, yu ame percasan yemenane, daiani teixeira meidani. Tariano a yemenane yu ame dawakiro, yu basese wamene, 25 anos, kioia. Iaorete, distrito, São Gabriel, município, pertencer em Marcane, Kone, estado do Amazonas. Eu sou do povo tariano, eu resido no distrito de Iaorete e ao mesmo tempo eu sendo tariano, eu falo tucano. As pessoas sempre estranham quando eu falo que eu sou do povo tariano e eu falo tucano. Mas desde criança eu falo tucano. Então eu sempre perguntei para o meu pai por que eu falava tucano. E o meu pai me respondeu dizendo que ele não sabia, porque o pai dele também não ensinou. Então, tipo, isso é passado do pai para filho. Então, eu não tive essa oportunidade de aprender a falar tariano. Então, eu estou buscando, tentando resgatar a minha língua ainda. Por enquanto, eu sei só algumas palavras, como currene, que é caranguejo na língua tariano. E eu sou fluente em tucano. Então, eu não falo a minha língua mais por conta da perca de identidade que houve naquela época que a gente vem resgatando nesses tempos. Mas o distrito de Iaorete mesmo tem a língua oficial, a língua tucano. Na comunidade do distrito de Iaorete mora guanano, tucano, tariano, dessano, cubeu e outros povos. A gente busca a resistência de tentar resgatar toda a nossa cultura, a tradição, as rezas, as lendas, as histórias e a origem de cada povo. Então, eu estudei em uma escola estadual indígena que se chama São Miguel. Então, lá a gente sempre tenta fazer uma semana indígena, onde todos os estudantes buscam fazer uma festa cerimonial grande, onde a gente tem a feira, onde a gente estende as histórias, a gente conta as histórias para as pessoas que visitam, que moram nessas comunidades, que vêm prestigiar todos os alunos, como artesanatos, os instrumentos musicais, os desenhos, as rezas, e tudo que a gente vai conseguir buscar para a gente fazer uma amostra. Nas nossas comunidades, a gente faz o dabucuri, que é uma das famosas danças que acontece na Semana Indígena, que é nas comunidades. Então, cada comunidade faz o seu dabucuri, leva todas as coisas que eles plantam nas roças, as caças ou as pescas. Então, isso para a gente é algo muito importante e é muito significativo naquela semana. A gente festeja, a gente faz esse dabucuri. Nesse dabucuri acontecem vários rituais e a gente busca repartir com nossos parentes, que é o que a gente sempre fala, de nos mantermos em harmonia apesar de todo esse impacto que vem acontecendo. Eu faço graduação em psicologia, eu estou quase finalizando o curso, eu sempre busquei como é que eu podia ajudar, porque querendo ou não, a gente vem resistindo há muitos anos, são mais de 518 anos de resistência, e desse processo que a gente vem sofrendo, tanto a opressão, o preconceito, a resistência dos nossos 305 povos que existem aqui no país brasileiro. Eu entendi que, como profissional, eu podia fazer isso. Não que antes não pudesse, mas eu acho que posso muito mais agora, ajudar as pessoas. Então a gente, como estudante indígena, a gente vem tentando buscar o nosso lugar dentro das universidades. O vestibular indígena ele começou em 2008, então a gente vem aprimorando o vestibular indígena para ter outras pessoas, de outros povos, para que eles tenham a chance que a gente está tendo de estudar também. E isso para a gente tem sido muito importante. A minha mãe sempre me deu a oportunidade de eu buscar estudar fora, então eu estudei um tempo fora, no ensino médio, e quando eu voltei, eu tive um impacto muito grande do que era o mundo para mim, porque eu tinha saído de uma bolha e eu tinha ido, querendo ou não, eu conhecia a sociedade de fato como ela já era. Então, eu já tinha um pouquinho de noção de como é que era morar fora. Então, quando eu vim para cá, eu não me assustei tanto assim de vir morar para cá. Morar para mim não me assustou tanto assim, mas sim... Como, querendo ou não, eu fico a muitos quilômetros longe de casa. Eu acho que
Você se sente muito sozinho, então, tipo, tanto sozinho, tendo dificuldade na graduação. É uma dificuldade que eu tive, que eu tenho ainda. Mas os meus pais são as pessoas essenciais na minha vida, que sempre estão presentes, apesar de eu morar longe. E o frio tem me assustou bastante no início. São Carlos, ele é muito bipolar, é de vários climas em um dia só. Eu sou uma pessoa muito curiosa. Então, antes de eu vir morar aqui em São Carlos, eu pesquisei tudo sobre São Carlos e sobre a universidade. Então, eu entendi que ela era uma boa escolha para mim desde o início. E uma coisa muito boa é que ele é referência em ações afirmativas, que ele tinha sido implementado há pouco tempo antes de eu entrar. Então, para mim, isso foi um aparato muito importante. A minha mãe mesmo, ela sempre fala que ela tinha muito medo de que eu sofresse opressão ou preconceito, porque alguns alunos que estudaram aqui relataram isso na minha chegada. Então, isso me assustou um pouquinho. Então, eu entendia que haveria um impacto muito grande para mim, sim, mas que eu teria que aprender a lidar com isso. Então, foi tranquilo, eu gosto muito, e eu encontrei vários coletivos quando eu cheguei aqui. O departamento de psicologia, ele dá uma assistência muito, muito boa para a gente, um aparato muito bom, os professores também, e os estudantes de graduação da psicologia também são as pessoas muito solícitas com tudo, assim. Então, isso para mim foi muito significador durante o caminho da graduação que eu estou fazendo. Depois que eu me formar, tem sido uma pergunta muito desafiadora, mas que eu quero votar para o estado do Amazonas é uma coisa decisiva que eu tenho por enquanto, que eu quero ajudar os povos indígenas, que eu quero votar para a minha comunidade, isso é fato, mas ainda eu acredito que tem muita coisa para acontecer e decisões são coisas que eu tenho que tomar no momento. Mas eu não tenho pressa.